Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan, e galera, é isso que nós estamos vendo mesmo. Los Santos está coberto de neve no GTA Online. E é o seguinte, só quero dizer pra vocês que tem um presente hoje, mas só até hoje, mas eu não sei até que horas, não sei se é até meia-noite, eu não sei, eu só descobri hoje quando eu acordei, eu já acordei quase de tarde, então, né? Então eu tô gravando aqui esse vídeo rapidão. É o seguinte, temos alguns presentes em GTA Online para você. Então você vai fazer o seguinte, não precisa nem sair do seu apartamento. Você vem aqui, celular, internet, cadê? Aqui, ó. Você vai vir aqui em War Stock Cash Carry. Ó, aqui eu não comprei, tô sem grana. Olha a promoção! Parte do golpe do cassino, da Heist. Tank invade, sei lá qual é o nome. Vamos entrar aqui. Qual é o nome? Tank invade persuade. É. Beleza, ó. De 2 milhões por zerito. Zero aqui, ó. Grátis. De 2 milhões por... Pô, vamos comprar com certeza. Vendido! Pronto, compramos o nosso tanquezinho aí. Não sei a utilidade dele, mas deve ter alguma utilidade em algum momento. Mas é grátis, né, galera? Então aproveita, entra aí no seu GTA Online e aproveita que está de graça. Temos outras promoções também, tem uns carros aqui, o DeLorean, caraca, não lembrava desse carro não, DeLorean. Tem umas promoções aqui, olha. Parte do golpe, juízo final, veículo antes... Pô, tem umas promoções boas, mas o grátis é sempre grátis, né? Vigilante não tem nada disso, ficou tudo muito caro, cara, tudo 1 milhão. Antigamente os carros eram mais baratos. Mas aquele tanquezinho do golpe do cassino está grátis hoje, beleza? Então é isso, galera. Entre no GTA Online 5, pegue seu tanque e seja feliz. Agradeço a sua audiência mais uma vez, foi um vídeo rápido só para mostrar para vocês que está de graça. E tem outras coisas com desconto, como vocês viram na lojinha. E também tem algumas, você pode pegar munição, bomba, molotov de graça lá na lojinha também. Beleza? Bom, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. Agradeço a sua audiência, não esquece de compartilhar com os amigos. Falou? Tamo junto, vamos chegar nessa meta, é 5 mil inscritos no canal. Valeu, um abraço, até o próximo vídeo. Eu fui!